E aí, rapaziada que assistiu Aftermath, estamos de volta. E hoje tem a estreia de um programa novo aqui no canal, Gameplay Experience. Qual é a ideia desse programa, cara? Não é fazer aquele gameplay tradicional que você tá acostumado nos outros canais, com explicando setup, com setup ali arrumadinho pra poder explicar regra, pra ver como que o jogo funciona e tal. O Gameplay Experience, meu amigo, vai ser aquele gameplay showball, cara. Aqueles gameplay malandro, aquele gameplay da jogatina com a rapaziada, como que o jogo funciona com os seus amigos, beleza? E pra esse primeiro, eu chamei meu brother Zombie e a gente jogou uma partida inteira de Hero Realms, cara. Que é um deck building, quem ainda não conhece, aqui em cima vai ter o link pro meu review no Aftermath, onde eu falo sobre as regras, sobre o que eu achei do jogo, sacou? Então essa é a ideia do Gameplay Experience, passar pra vocês como o jogo funciona jogando mesmo, a vera. Sem esqueminha nenhum, sem edição, sem nada. É botar a câmera, ligar, jogar com a rapaziada e vender pra vocês essa experiência. Tranquilo? Bem, já dá aquele joinha da confiança, se inscreve no canal, deixa nos comentários se você já jogou Hero Realms, o que você achou, se foi bacana ou não. Aftermath, tamo junto, a gente não quer balinha, até mais. Comprou essa porra, né, maluco? Essa porra tá cheatada. Caralho. Tá cheatada. Mas eu não gosto de começar, não, sabia? Nem no Magic. Mas eu jogava Magic, eu sempre deixava pra jogar. Porque você comprou uma carta menos. Sacrifice? Tá, é o mesmo esquema. Sacrificar é o lance do scrap. E os combos vão continuar acontecendo sempre. Okay. Tá bom? Você jogou com a gente? A gente jogou no castelo. Cada um começa com 50 pontos. Isso. Valendo! Eu acho que o Rodrigo nem me falou. Um dinheiro, três de porrada. Esse um de dinheiro, só posso comprar esse maluquinho aqui. Agradece, ainda pode comprar um. Não é sempre que tem uma coisa de um na mesa. É sempre que tem uma coisa de um na mesa. Beleza, vem pra cá. E três de porrada em vocês, homem. Ok, começando já, 47. 47, vai lá. Aqui tá pegando? Chegando aqui a área. Sim. Tá? Aqui? Tá. Tá não. Uma reta aqui da parada. Pega aí. Aí tá. 5, vai lá. Vamos lá. O cara que começa, ele não fica com uma carta menos. Duas cartas menos. Sim. Ah. Mas ele ainda não regenera mais rápido o deck. Ele só vai regenerar o deck. Porque demora, porque ele vai gastar o deck todo e ele tem menos cartas. 4 de compra. 2. 48. É. O que será que? É vida. Tá. É vida. 2. De 8 eu acho 8. Que não vai dar. É. O que eu vou fazer com o cara? Pronto. Ostentação agora. 6 de dinheiro. Essa música na cabeça. Tá, tu tá enchendo o saco. Qual música? Tá falando isso direto. Pera aí, tu não vai. Sabe qual música não tá saindo da minha não cabeça? Não teve. Ah, tu pode saber porque é? Tu não foi o The Way que os caras cantam ela. Isso. O coral. Isso. Ah, é verdade. Foi a última vez que eu escutei The Better. Eu não tô achando. Eu nunca ouvi essa música, eu só vi essa música. Não, essa música já era veríssima. Mas. Já, é muito foda. Eu vou te falar que o seriado não tô achando grande coisa, bicho. Eu comecei a ver. Porra. Eu vi o seriado todo, mas eu tenho um problema. Eu não acho as coisas tão foda como todo mundo acha. Todo mundo tá. Eu acho que tá muito hypada, né? Eu. Tá. Não, eu acho maneiro. Ponto. Ó, gastei 5 pra comprar esse guarda aqui. Cara, mas eu sou meio suspeita. Eu não gostei de Breaking Bad. Não sobrou. Não. Pra mim é uma série que eu não. Mas eu também não gostei de Breaking Bad. Eu achei que foi hypado demais Breaking Bad. 3. Aí todo mundo fala, o início é meio devagar mesmo. Cara, 4, eu vi até o início da segunda temporada e o negócio não ia pra mim. Agora, sabe a música que não tá saindo da minha cabeça e que eu achei bizarro? Porra. É Stand By Me na versão do Final Fantasy. Aqui, ó. E eu achei bizarro colocar Stand By Me no Final Fantasy. 47, no Final Fantasy? Porque o Final Fantasy sempre teve música própria. Vai. Várias óperas, músicas lindas, maravilhosas. Um amigo meu casou. O casamento dele todo foi com músicas do Final Fantasy. Mas o. Cara, a parada do Breaking Bad, eu também tive essa aqui. Só veio grana, filho? Não, mas não tem nada pra comprar de 4. Vou comprar 3 dessa aqui. Breaking Bad.
Breaking Bad que eu tive essa experiência, cara. Eu comecei a ver aqui, caralho, Breaking Bad é muito foda, tipo, tá bom. Cara, eu sempre fugi de ver Breaking Bad, vamos tipo, ver. É o seguinte. Aí vi a primeira temporada, tipo, comecei a ver, eu achei arrastado. Achei arrastado, pessoal, não, porque ele melhor, vai fazer, ele vai construir o personagem. E não sei o que, eu falei, ok. Zombie, baixei um guarda a gente dá de uma quatro, chance. Eu vou dar um tap nele, não pra te dar 3 de dano, eu vou botar um legionário. Tem cartas que colocam legionários ou zumbis. Ah, que tem uma feiticeira aqui que bota paradinha. Ah, aí eu vou botar um legionário na mesa aqui. Entendi. Ele é como se fosse um peão do médico, né? É, um tokenzinho. Entendi. O Breaking Bad, cara, eu sempre fugi dele. E aí terminou a primeira temporada. Sim. Aí eu falei, porra, não, melhora. Ok. Okay. Mesma coisa que eu fiz. Aí comecei a assistir a segunda temporada. Senti 4 episódios e pra ver, pô, essa merda não tá temporando, não tá melhorando. Já gastei muita hora da minha vida vendo isso. Aí ele disse, não, olha só. Ele vai começar a engrenar no final da segunda temporada. Eu falei pra ele, são quantos episódios? Quantas temporadas? São 4, cara. Não, desculpa. Eu me recuso a ver, porra, 2 temporadas de merda pro negócio ficar bom na terceira e na quarta. Desculpa. Não, não é mais isso, cara. Não, não rola. É perda de tempo de vida, meu tempo é muito precioso pra ficar perdendo um trecho desse. Meu tempo na verdade é muito precioso, não, mas é que tem muita coisa melhor pra ver. Vamos lá. É, o champ ele continua na mesa, né? Tá, então vamos lá. Tá, eu tô te dando 1 de dano. Tá. Ah, não. Não, porque tem... tem 2 guardas aqui, não vai passar. Então eu vou ganhar dinheiro. Tá, tapa ele. Ok. Ganha 1 dinheiro. 1 dinheiro. Aí você tá ganhando 2 dinheiros. 3 dinheiros. Tá. É 3 mais 1, 4, que é um champion. Então eu tô ganhando 4 pontos. Não. Aqui só. Ah, tá. Não, a habilidade de cima, tá bom. É, mais 1 para cada champion play. Tá? Então 3 mais 1, 4. Ganha 4 de vida. Então eu tô com 51. Ele pode passar do limite inicial? Isso. Tá, 51. E aí eu tenho 2, 3, 6 de compra. Eu sempre fugi de Breaking Bad. Que é um professor de química fazendo drogas num lugar longe. Não, olha, eu pensei no meu pai, cara. Meu pai é engenheiro químico, tem a casa em Figueira no meio do nada. Porra, se meu pai viesse ver essa porra de Breaking Bad, mano. Fudeu, maluco. Ele vai começar a fazer essas paradas malucas aí. Não quero dar ideia pro meu pai, não, cara. Aí você fala, olha, se fizer isso, tem um amigo meu que é advogado criminal, dá uma ligada pra ele. Já deixa aí no speed call. Claro. Não sei bem o que é pra fazer, mas se fizer. Eu posso sacrificar uma carta da minha mão na discard pile. Esse cara aqui, mas não vou fazer nada. A facção desse maluco aqui é isso, que afeta todo mundo. Tá, bem. Parapapá. 3, 4, 7. Virar, né? Então vou virá-lo. 46. O cara com guard, ele virado, ele ainda funciona com força ao poço. Eu vou tapar ele, 4 de dano, 7 de dano. Vão ser 4 nele, 3 em você. E eu tô com 4 pra comprar. Esses 4 que eu tenho pra comprar, eu vou comprar 2 esse aqui. Os dois que sobraram. Vai lá. 4, 1, 2, 3, 5, 2 de dano. 2 de dano, mato o legionário. Aí ele volta pra cá, tá? Beleza, tem 5 pra comprar. Falta, eu vou comprar essa tela aqui, vai brincar com você comprar. Tá, porra. Terceira rodada, você quer pegar todas as melhores cartas, é isso mesmo? Vou tapar aqui. Vou no milionário. Tapa os 2, 3 de dano. Dá 45.
com os 4 que eu tenho de vida, vou comprar isso aqui. 4 de vida não, 4 de dinheiro. De dinheiro. Vai lá. Legionário fica. Cara, eu vou sacrificar isso daqui. Eu vou o seguinte: 3, 1, 3, 6. Mata esses dois caras. O legionário vai embora. Esse cara volta pra tua pilha. Então o que você quer fazer? Tá aqui pra sacrificar. Tá 6 matando esse. Isso. 2. E esse cara também vai embora. Beleza. Ok? E aí você toma um ponto de dano. Tá? Agora eu tenho que comprar. 45. 2, 4, 6, 7. Só com 48, né? Equilibrou mais pra jogar um multiplayer. Eu achei bacana no lance do multiplayer, aquela parada todo mundo contra um cara só. Mas isso o Star Realms já tinha também. Lembra que era o que a gente jogou? 8, eu tô pegando 3 esse cara aqui. Tem 5 sobrando. Dos 5 sobrando. Você achou que eu tava falando disso? Não, sabia que era. Dos 5 sobrando. Eu vou pegar esse aqui. Tá sobrando 3. Caralho, não acredito, bro. Não acredito. Tem 3 sobrando. Eu já vi isso aí de cedo. Eu vou ver o que eu vou fazer. Depois eles vão lá de baixo, desconfio. Ela vai ter uma versão brinquedo. Eu posso descartar. Posso descartar a carta da minha mão ou da minha pilha de descarte. Não tem nenhum. Deu quanto de dano então? 2? 2 de dano e tô ganhando 3 de vida. Então tô com 45. Pra esse cara não é champion? Não. Então beleza. Não, nenhum beleza. Tá, pode ir? Pode. Vamos lá. Tá, Rampage. Eu posso comprar 2 cartas. Então descartar essa mesma quantidade. Tá, descartar 2. Tá, vou ter que descartar 2. Então vou descartar essas 2. Mato
Tudo isso aqui em dano. Ok? Então, vou dar tap nesses dois. Um mais um, dois. Rola essa energia. Mais 8, 10, 16, 18. Tá, eu vou a 30. Vai lá. 2 de dano. Vai ter 3. Vai lá. Deve farmar. Exato. Pelo visto, tá fazendo isso de novo, ver merda. Relaxa, filho, que tudo bem. Ah, tô relaxando. Vamos lá. Vou já atacar aqui. 10 de dano. 3 nesse cara, 7 em você. 10 de dano, filho? É. Rola sinergia entre eles. É. Foi 10, né? 10. 27. Ok. Aí, compra. 1, 2, 3, 5, 7.
fato. Cara, aqui vale 6, ok? Fala, seu Cacá. Ué, tá bom, tô indo abrir aí. Vamos lá. Você tá tocando no 101B? 102B, desculpa. Porque tem A e B. Tem dois interfones. Tem dois interfones. É o da esquerda. Ah, tá bom. Tá bom, valeu, valeu. Tá bom, toca de novo aí. Valeu, valeu. Pode deixar agora, eu te posso. Tá, então, esse aqui eu já sacrifiquei. Tá, então esse cara tá valendo 6. Ok? Então, tem que comprar uma carta aqui. Agora sim, vamos lá. 6, 1, 6, 12, ok? Com 8, 20. 20, tá? 6, vamos parar aqui. Exato. Aí passa um 14. É, vai ser... 14 com mais 2 aqui da... da Sword, 16. 16, então vai ser 11, 5 de vida. Tá. Eu vou jogar isso aqui fora e vou dar mais 3 de dano em você. Beleza. 2 de vida. Vai lá. Vamos lá. Tem um champion na mesa, então eu vou ganhar 4 de vida. Eu vou a 6. Vou a 6. Eu tenho 4. É 2, vou dar tap nele, 5 de dano, 5 de dano em você. Ok, passo para 38. Vamos, esse cara fica. Você já vai dar mais 6 de dano, então acabou. Então, você vai dar 3 embora. Aqui, 7 aqui, eu tenho 6. É, na verdade, assim, bem 6, que pode parar no guard. Na verdade, 6, com mais 4, 10. Eu também é vermelho, com mais 1, 11. Esse estava no 6 porque tu descartou 6 porque eu descartei uma carta daqui, na verdade, sacrifiquei uma carta daqui. Entendeu? Eu posso sacrificar, sempre que eu sacrifico. Ah, beleza, ganha mais 3, beleza. Entendeu? Aí 6, mas vermelho, 10. Mais 1, 11. Pega. Ué, cadê o Romo? Como é que tá? Tá bom? Romo tá dentro. Tá trabalho. Ah, só tá fazendo um show aqui. Claro, tá? 11. Aí bate os teus 5, sobram 6, vai direitinho os teus 6. Show. Ok?